Oi, gente, passando no canal para mais um vídeo do dia. Passando aqui para mostrar um vídeo, gente, de possibilidades para vocês que estão começando a fazer receitas, né? Fala, nossa, Bani, não tenho panela, não tenho nada, quero começar a fazer para vender. Vou mostrar umas receitas que estão todas no canal, já estão todas no ar os vídeos, né? Explodindo aí todos os parâmetros, com receitas fáceis e rápidas para vocês. Todas no frascão de amaciante, todas. Vânia vem nos novos formatos aí, trazendo nesse formato para vocês aí, para qualquer um poder fazer, né? Deixei as panelinhas do canal aí quietinhas. Eu tenho a panela vermelha cerâmica, tenho a panela esmaltada e trouxe o novo passo a passo. E quero mostrar para vocês cada uma delas, como vocês fazerem, como ganhar dinheiro com essas receitas, né? Falou, nossa, Vânia, eu me interessei, por quê? Cada uma receita que eu mostrar aqui, o link vai estar tudo certinho na descrição para vocês. Fazerem, correrem pro abraço e ter renda, né? De repente tá com dívidas, fala, nossa, Vânia, essas receitas que você me passou não precisa de processo de cura. Desenformou com 24 horas, pode, né, deixar endurecer por 3 dias e pode ser vendido. Olha isso que sonho. Esse escurinho aqui, gente, olha que lindo. É um sabão, um sabonete usando a polpa de banana que tá aí no canal. Olha como que a Vânia deixa, aqui tá tudo dentro, aqui na varanda de churrasqueira onde que eu gravo, num lugar bem arejado mesmo, o link vai estar disponível para vocês. Esse sabão verdinho aqui, olha que lindo. Olha a cor dele. Ele, gente, foi feito a pedido de uma seguidora. Vânia, usa aquele limpador, ele é um limpa-forno, gente, diabo verde. Vou mostrar aqui a cor não, modelinha, limpa-forno, diabo verde. Então, com esse limpa-forno, eu fiz esse sabão todo aqui, renderam quase 5 quilos no processo, no frascão lá, né? Então, de repente, você não tem uma soda de boa qualidade, pode fazer essa receita no frasco de 5 litros. Então, mesmo tendo panela, não tendo nada, você vai poder fazer esse sabão dos sonhos. Quase 5 quilos. Esse outro aqui que já tá plastificado, olha que lindo, tá tipo vidro, totalmente glicerinado. Tá aí no canal também, no mesmo formato, com uma gordura de fritura com óleo, tipo as gorduras saturadas. Olha o pouquinho que eu usei, 750 ml das gorduras, quase 5 kg de sabão, que é só uma parte dele, que já tá plastificado. Gente, olha aí, tipo vidro. Esse outro aqui, glicerinado, olha que lindo também, que eu coloquei 6 barras, plastificado já. Esse outro branquinho aqui, usando a água sanitária de mamão verde, que tá aí sonho no canal, vai ajudar muita, muita gente. Esse aqui são sabonetes, usando a base de óleo de milho. Olha que lindo. Essa aqui é a base de sebo de boi, mas tudo no frasco. Tudo no frasco. Pra dar possibilidade para você. Falar, Vânia, não tem panela, não tem nada, vai ganhar dinheiro no canal. O sabonete, né, de banana usando as forminhas da árvore da vida, gente, ficou muito lindo. Aqui os peixinhos também, foi feito com a base, olha que lindo. Olha como que eu deixo, tudo aqui dentro de casa, né, ele tá na varanda, né, tá aqui respirando que só ele, olha isso, que lindo. Esse aqui, gente, é uma base, a receita 2 em 1, base, olha isso, para sabonetes. O sabão, usando a polpa da graviola, quase 5 quilos também. Muito, rende muito mesmo. Olha como que eu deixo. Eu tô fazendo sabonetes, então eu não vou, né, usar como sabão não. Mas, Vânia, eu quero vender como sabão, pode. Mas aqui nesse ponto é só a gente dissolver, gente. Dissolveu e correr pro abraço. Colocar, né, os óleo corporal, colocar tudo que você tem no seu banheiro. Não tem Lauril, vai colocar shampoo. Eu dou sempre as outras possibilidades aí. Para vocês fazerem. Olha que lindo esse vermelhinho aqui. Uma seguidora me pediu, falou: "Vânia, eu não tenho acesso aos glicerinados da IP, que é perfeito para fazer multiplicações. Faz uma base pra gente". Eu peguei e fiz a base com apenas 3 ingredientes. No copo do liquidificador rendeu 1,5 kg. Cada meio quilo, gente, eu aconselho vocês colocarem em pote de margarina, né, de 500 gramas. Rende 6 barras desse sabão, só que ele pode ser multiplicado novamente. Bom, olha que lindo. E tá aquele vermelhinho. E tá aqui ele, tipo glicerinado mesmo. Eu já gravei 2 receitas com ele. Falta a terceira. E ele pode ser multiplicado novamente.
Esse glicerinadinho aqui, a nova base com sebo de boi também no frasco, para dar possibilidades. Fala, Vânia, eu quero fazer esse aí, que eu quero os glicerinados tipo vidro. A corujinha, gente, que tá ali tipo vidro, foi feito com essa base. E dissolvido no frasquinho, viu? Põe no frasquinho lá e correr pro abraço. Olha isso. Então, eles estão todos aqui, ó. O jeito que tem que ficar. Não é terminar e falar, vou correr com ele pro sol, não. O sol tá quente, o que que vai acontecer? Vai dissolver, né? Então, é nesse formato, a quantidade. Mas tem mais coisas ali que eu vou mostrar pra vocês ali dentro. Os sabonetes que eu fiz, né? Que são muitas bases. Mostrando aqui de novo pra vocês acharem pra comprar. Fala, Vânia, eu achei. E quero fazer. Agora vamos pros sabonetes ali. Só um minutinho. Gente, voltando aqui, olha aqui a quantidade de sabonete. Aqui, gente, ele tá empilhado lá embaixo. Eu acho que tem mais de 100 peças. Esses vídeos já estão no ar aí também. Olha que lindo esse aqui. Esse rosinha. Ó. Esses já estão tudo no ponto, tudo plastificado. Ó. Olha isso. Olha aqui que lindo. Como eu mostrei falando pra vocês, a quantidade que tem aqui embaixo. Deixa eu retirar aqui. Desarmar, ó. Olha lá. Tá tudo no canal, com as novas bases. Tudo. Gente, eu apaixonei por essa corujinha. Gente do céu. Olha isso. É sonho, né? Muita coisa mesmo. Aqui, gente, tem mais. Deve ter uns 100, 110 sabonetes. Porque a parte de baixo tá tudo empilhado com os quadrados, né? Aquelas formas do site MVM, que é em parceria com o canal, com os quadrados. E aquelas caixinhas ali, vou mostrar pra vocês aqui de leite. Vânia, o que que é isso? É leite? Não. Olha isso. Ó. Sebo de boi, como que eu guardo? Frito ele, fica branquinho, não precisa purificar, não. Eu ganho o sebo, já vem moído, frito. Vou retirando ele. E passo, né, coando, passando para as caixinhas. Deixa esfriar, que não tem geladeira nada, tá tudo fora. Aqui eu lacro, e ó, na bancada gelada. Sebo de boi. Aqui é mais fácil pra gente conseguir. Tem cidades que ele fala, Vânia, eu não consigo sebo de boi de jeito nenhum. Então, gente, é sonho. Vou mostrar outra receita ali pra vocês. Olha aqui, gente, que é receita teste. Eu tô vindo aqui pra, vou gravar. Isso aqui não tá no canal, mas eu quero mostrar pra vocês. É sabonetes em bola. De repente você não tem nada. Vânia, não tem forma, não tem nada, nada. Vai modelar na mão. Olha isso, que lindo. Aqui tá uma boa quantidade. Esse aqui vai ser gravada. Olha isso. Que perfeição. Estão aqui endurecendo. Pra Vânia, né, ver, ficar do jeito que eu quero, gente. Então as receitas são feitas teste primeiro. Não é que grava hoje, vai amanhã, não. O canal é um canal programado. Mas isso aqui é para dar possibilidade para aquela pessoa falar, Vânia, não tenho nada, eu quero começar, só tô com o meu frasco. Nem os potes de margarina eu tenho, vai modelar na mão. E fica bonito, ó. Olha isso. De bolinhas, a gente vem com os garfinhos, né, modelando tudo. É para passar possibilidades. Esse aqui, na hora que eu gravar esse vídeo, gente, for pro ar, o link vem para cá, tá? Eu quero que qualquer um que entrar no meu canal falar, nossa, a Vânia pensou em mim. Nem pote eu tenho, vou modelar minha massa de sabonete na mão e vou ter meus sabonetes dos sonhos. Olha isso. Então é nesse formato, gente, que eu venho. Um novo passo a passo. Esse aqui no frasco também, viu, gente? É no frasco. Tá vindo tudo nele. Tudo, tudo, tudo nele. A gente passa essa massa para uma bacia, deixa esfriar um pouco, vai modelar. Senta lá, igual antigamente. É tão bom. Aí a gente vai modelando, vem e. Ah, e outra coisa, o corante a gente passa na mão mesmo. Pra ficar assim, bonito, assim, tipo, né, manchadinho. É, com a massa só você consegue todas as cores. E aí vem com o garfinho, você risca aí do jeito que você quer. E acho que ficou até bom, gente, porque a pessoa que tem a mão torta, né, pra riscar, cortar, modelar e embola, olha aí que bonitinho que ficou. Então é nesse formato que eu quero que o canal cresça. Qualquer um cresça junto com o canal, tá bom? Então vamos para lá para a gente finalizar esse vídeo de possibilidades para vocês. Oi, gente, voltando aqui para finalizar. Espero que vocês tenham gostado de mostrar. Realmente as receitas dão certo, estão aqui. Deixo por muito tempo, né, para mostrar aí no canal para vocês. Vai estar tudo certinho na descrição.
O link da base com 3 ingredientes, os sabões na IP caseiro feito com ela, tudo certinho para vocês, tá bom? Siga o nosso canal, gente, nas redes sociais, no Facebook, Vânia Ventura Leandro, no Instagram, Vânia Dicas Caseiras, e lá embaixo tá o contato comercial do canal, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.